Partindo daqui, ó, normalmente a meia guarda eu nunca vou chegar então de uma vez e conseguir abraçar a cabeça. Normalmente eu vou encontrar um certo escudo pela frente, tá? Então coloca um joelho bloqueando, entendeu? A mão dele tá bloqueando. Até a gente teve um seminário com o Xande recentemente, ele fala do diamante, né? Que ele fala que tem um diamante tal que fica bloqueando. Então esse domínio, para quem faz bem, é difícil de quebrar, muito difícil de quebrar. Então o que, por exemplo, eu gosto de fazer já para começar a trabalhar isso, é o seguinte: muita gente briga com o escudo. Cara, o escudo é uma alavanca formada, é difícil de quebrar uma alavanca formada. O que eu tenho que fazer para quebrar uma alavanca formada? Mudar o ângulo. Não adianta, ó, eu vou ficar aqui a luta inteira e não vou conseguir fazer nada. Então o que eu vou fazer? Eu vou sair da frente dessa alavanca, eu vou mudar o ângulo. Se eu mudo o ângulo, eu consigo avançar. Então, ó, ele tá lá bloqueando o meu braço, então aqui esquece abraçar a cabeça. Não consigo controlar o quadril dele ainda, porque o escudo dele tá muito forte. Então eu vou brigar nessa perna de baixo. O que eu vou fazer? Ó, vou fazer uma pegada para controlar o quadril dele, que eu não quero que ele comece a sair o quadril. Então fiz a pegada, tá? Essa outra mão tá livre. Eu posso apoiar no chão, posso segurar na perna, tanto faz. O que eu quero, na verdade, é o meu joelho por cima aqui, ó. Porque agora ele começa a ficar preso. Se ele queria fazer meia guarda, ele vai tentar me esgrimar agora. De lado de cá, eu já tô preparado. Aí já fica mais fácil abraçar a cabeça. Tá? Se ele quiser repor a guarda, tenta repor a guarda agora, ele vai ter que brigar. Então agora eu comecei a abrir o jogo e vai ficar mais fácil para trabalhar. Tá? Mas na verdade, esse domínio não é muita coisa. O que eu quero fazer mesmo é colocar ele de lombar no chão. Então eu vou começar a andar com ele aqui, ó. Ó, a lombar dele chegou no chão. Tá? Então agora, se eu quiser, por exemplo, vir com uma fritadeira, eu já tô no jogo. Se eu não gostar da fritadeira e quiser avançar, eu posso avançar. Tá? Então, pra quebrar esse escudo, é só esse trabalhinho de focar em deixar o quadril do cara isolado. Uma vez que o quadril do cara chegou no chão, isso daqui já fica mais fácil de trabalhar depois. Se o cara tá ali, eu vou tentar pesar pra cima, eu vou tentar chegar, ó, o joelho saiu, aí ele me empurra de volta. Se ele pôr o pé no meu quadril agora, o cara é bom de guarda, voltou de frente de novo. Entendeu? Então essa briga sempre vai existir. Nosso primeiro trabalho, então, vai ser só ganhar meia guarda. Tá ok? Vai ser o quê? Mão na faixa. Essa mão aqui pode ficar à vontade para colocar na perna ou no chão. Tá ok? Então vamos lá. Dei o passinho com o joelho por cima. E agora, com a minha perna me dando base para lá, para não tomar raspagem daquele lado, eu vou andando. Vou andando. Ó, a lombar dele chegou no chão. Tenta me mexer aí, Augusto. Vai ficando difícil. Tá, eu vou chegando pra cima dele agora. Vou abafando, abaixei a cabeça. Tá ok? Chegou aqui, pessoal, muita atenção. O dedo vivo aqui atrás. Que esse dedo, tá, esse pé no chão, que vai transferir todo o meu peso pro meu ombro, que vai colocar pressão nele. Tá, então aqui é muito importante que, ó, minha mão tá lá na axila, pra me dar uma pegada boa. Tá, eu começo a puxar ele pra mim. E vou usando meu pé lá atrás, ó, pra me dar pressão. Daí eu vou colocar pressão nele. Tá?
Tá ok? Então eu quero que vocês ajustem só isso aqui por enquanto. Tá? Chega aqui e ajusta o ombro no pescoço. Tá ok? É muito importante que o ombro venha no pescoço. Se o ombro vem no rosto, incomoda. Mas se eu fazer pressão no rosto do Augusto aqui, vai dar risada. O cara que lida bem com isso, não vai incomodar ele. Então a ideia é que eu consiga colocar no pescoço. Por mais que... Ó, senti até as costas do Augusto dando um ataque. Estrada. Fala aí. Então, essa é a ideia. Que eu deixo o Augusto confortável agora. A ponto dele querer mexer. E toda vez que ele mexe, ele vai facilitando a minha vida. Tá ok? Então, ombro no pescoço, puxa primeiro e depois coloca a pressão. Tá? E aí para. Aí volta de novo. Tá? Aí vai pro outro lado. Ó, controla. Tá? Esse lado é melhor, hein, carecão? Esse lado aqui é melhor, hein, cara? Ó, então ganhei o joelho. Ó, vou carregando a lombar dele pro chão, peito com peito. E aí eu vou chegando. Mesma coisa, mão na axila, puxa, pressão. Parou aqui. Tá ok? Vamos fazer só esse trabalho, depois a gente vai avançando. Osso? Vamos lá então. Só para alertar vocês que o escudo, ele sempre é feito desse lado aqui, ó, tá? Porque se ele coloca o joelho para dentro, pô, facilitou minha vida, eu coloco ele aqui para direto, tá? Então a minha vida é muito mais fácil quando ele deixa o escudo baixo. É lógico, eu posso passar direto, tem gente que gosta de passar aqui, ó, segurando a perna e já vem passando. Então esse escudo é sempre para fora, tá ok? E aí vai trabalhar na posição que a gente estava fazendo. Então chegou aqui, tá? Nosso princípio foi ganhar a perna e vir caminhando. Pô, depois vem subindo devagarzinho até conseguir controlar a cabeça. Vamos lá, controlei a cabeça. Agora sim começa a ficar bom pra mim. Tanto é que no jiu-jitsu, a única posição que eu ganho uma vantagem, tá? Na guarda dele é a meia guarda. Se eu consigo avançar e ganhar a meia guarda dele, eu ganho uma vantagem. Então essa posição é desvalorizar. Uma posição difícil de chegar. Mas, quando chega, tá, proporciona um domínio muito bom. Tá? Igual o Fábio já falou, só existe guarda boa até abraçar a cabeça. Abraçou a cabeça, a guarda já não é daquelas. Entendeu? Porque o domínio é muito bom. Mas isso daí vai depender de alguns ajustes. Tá ok? O primeiro deles, sempre quando eu tô aqui, o meu quadril pode ficar no chão? Pode ficar no chão, mas ó, o meu pé tá sempre vivo lá atrás me dando base. Tá? O meu quadril só vai ficar no chão até eu me ajeitar aqui em cima. Eu preciso de um apoio para poder trabalhar com esse. Então, no final das contas, eu quero o quê? Quando eu ganhar esse ajuste, eu quero ficar só com dois apoios. É o pé transferindo a pressão pro ombro. Entendeu? A princípio, eu não consigo ajustar aqui sem colocar o quadril no chão. Então, eu criei esse apoio, melhora a minha pegada, ajusto. Tá? Tem gente que gosta de soltar a lapela. Fica à vontade, tá? O mais importante é o ombro chegar no pescoço depois. Tá? Então eu consigo ganhar esse domínio. Primeira situação que a gente vai trabalhar aqui é o seguinte. Eu vou segurar na calça, tá? Seguro na calça e vou começar a puxar o Augusto pra mim. Pra conseguir colocar uma boa pressão. E o meu quadril já sobe. Tá? Nessa primeira situação que eu vou fazer, quando eu subir, meu joelho vem pro chão, ó. Pode manter lá fechado, Augusto. Aí, ó. Aqui eu já passei a guarda. É só questão de tempo, eu vou passar a guarda dele. Se a minha mão tá aqui, agora eu vou lá do outro lado. Vou pegar no quadril lá do outro lado agora. Eu vou puxar o quadril pra mim e transferir o peso pra cá, ó.
E vou até ele soltar mesmo. E aí, eu controlo 100 quilos. Tá ok? Então essa é a nossa primeira, tá, opção que ele vai trabalhar, passando a minha guarda. Tá ok? Quando eu ajusto a pressão, porque isso fica difícil, cara. É uma pressão que o cara de baixo ele começa a ficar incomodado. Então, não precisa de ter ansiedade para chegar nessa posição. Eu tenho um ditado comigo que eu falo, ó, pressão é igual a paciência. Tá? Não existe posição de pressão rápida. Se eu for fazer a pressão, tem que judiar do cara que tá embaixo. Que graça que tem. Se eu ajustei uma pressão, ganhei um domínio desse. Eu curto a posição, eu vou fazendo, vou trabalhando, deixa ele me entregar a passagem. Essa é a ideia. Tá ok? Então chegou lá de novo. A gente vai começar trabalhando aqui. Tá? Então ajuste essa pegada do jeito que vocês acharem melhor. Tá ok? Eu prefiro essa daqui, ó. Mão na axila. Mão na axila, puxa, encaixa o ombro. Mão no quadril, levanta o meu agora. Aí eu cruzo o joelho pro chão. Melhora a minha pegada do quadril pra torcer ele, ó. Repara numa coisa. Vou até aliviar pra gente poder conversar, tá, carecão? Ó. O quadril tá pra um lado, tá? Os joelhos apontando pra um lado. E quando eu faço a pressão, ele olha pro outro. De brinde, ele leva uma sessão de quiropraxia. É, de graça. Entendeu? De suave. Inclusive, quando vocês forem fazer, faça uma pra cada lado. Vai ficar tudo certinho depois, tá? Então, eu cheguei, tá? Eu vou sempre buscar isso aqui. A posição tá boa pra ele? Tá boa pra mim, não tá? Eu aproveito a posição. Eu não preciso chegar aqui, ó. E tô na boa e tal. Eu tô querendo chutar, passar agora, é lógico. Vão ter horas que eu preciso passar em rápido. Tô perdendo a luta, tá acabando o tempo. Aí eu trabalho isso. Mas se eu tô no controle da luta, tô ganhando. Rapaz, fica ali, se precisar ficar o tempo inteiro na luta ali, vocês ficam, entendeu? Já tá no domínio, vai com paciência até acabar de passar a guarda, tá ok? Vou continuar de onde eu parei aqui, só pra gente não perder muito tempo. Ele vai te entregar. Vai entregar, exatamente, não tem como. Vocês vão ver, ó, quando ajustarem a pressão, o cara de baixo vai querer fazer um scramble. Ele vai começar a mexer igual um louco, ó. Ele vai dar o último gás dele, vai dar agora, ó. Eu tenho que estar preparado para isso. Aí eu caio pesado. Tá? Quem é mais leve, que tiver dificuldade para estabilizar a posição, cola quadril com quadril aqui, ó. E aí corre um pouquinho pro lado do quadril. E aí volta. Mas aqui só tem gente grande, né? Aí passou, concentra aqui peito com peito. Não tá mais mal. Cadê o grande Hércules ali, ó? É, grande. A galera aqui é pesada, né? Então... Quem quiser, faz esse ajuste, ó, quadril com quadril, corre um pouquinho, tá? Vai ter mais facilidade de ajustar agora, porque o quadril tá pra lá, ó. Até ele repor, tem que fazer o quê? Voltar, fugir o quadril, entrar o joelho. Então vai demorar mais. Aí nesse tempo a gente só precisa de 3 segundos. É lógico, quando eu passar eu vou ficar com muito mais tempo. Mas, levinho, que tem a guarda muito boa, já tem que fazer esse trabalho ali pra conseguir matar o quadril, tá ok? Então cheguei lá. É muito importante que vocês já tirem essa alavanca de defesa dele, ó. Olha o braço dele aqui travado. Tá? Se o braço dele tá travado, ele não consegue repor. Essa alavanca dele é muito forte. Quando ele cria essa alavanca de defesa, estica o braço lá. Uma alavanca de defesa muito forte. Se eu deixo ele criar ela, fica muito difícil de brigar. Não só ela, né? A alavanca no geral. Então... Sempre quando eu for passar a guarda, eu tiro essa alavanca dele. Coloca a pressão lá e vem descolando o cotovelo dele. Deixa esse braço dele controlado. Tá ok? Mais uma vez? Vamos lá rapidinho então. Fazer uma mais rápida um pouco agora. Que não vai ser tão mais rápida, tá? Então, ó. Ajustei a pegada. Ajusto o ombro. Pressão, pressão. Aponta o joelho. Melhora a pegada do quadril. Tá? Puxa mais, ajusta a pressão, ó. Paradinho, ele vai abrindo. Abriu, ó. Opa, eu vou ficar mais um pouquinho. Ele que vai ter que mexer, ó. Opa, mexeu. Passei agora. Tá ok? Bom, a gente já trabalhou. Abracei a cabeça, tá? Vou ajustar. Mão na axila, puxei ele pra mim, mão no quadril, comecei a subir. Quando eu subo o meu quadril agora,
Como eu quero ir pra montar, eu vou ter que fazer um ganchinho pra travar o quadril dele desse lado. Eu quero o quadril pra um lado e eu quero ele olhando pro outro. Sempre eu vou buscar isso, tá? Então, ó, assim que eu levanto o meu quadril, tá? Eu vou deixar um ganchinho aqui, ó. Eu deixo esse ganchinho e agora eu monto. Só que nesse momento, é o momento crítico da posição. Eu tô muito duro fazendo pressão. Se o Augusto me dá uma barrigada aqui pra cima do meu braço, tá barrigado? Muitas vezes, eu não tenho tempo de reação de soltar isso aí e melhorar minha base. E aí, eu tomei dois. Tá? Então, assim que eu cheguei no meu ajuste, que eu for montar, ele vai dar barrigada. Só troca o peso. Como meu peso tá todo pra cá agora, a barrigada pra lá é impossível. Pode ser meu irmão aqui tentando fazer força, que é forte, mas que não vai conseguir, cara. Ixi, mas vai ficar difícil. Aqui vai ficar difícil, cara. Porque todo meu peso tá pra cá, mais a pressão na cabeça, ele tá torto, ele não tem posicionamento pra fazer força. E aí depois que ele fez isso, monto e subo já os meus joelhos aqui, os meus joelhos pra cima e o pé tá no quadril, pra já isolar o quadril dele. Quando meu pé tá no quadril, eu já deixo o meu quadril de certa forma longe do quadril dele, e é de onde vem a saída dele, é do quadril, que dá a barrigada, ó, se eu tô aqui sentado no meu pé, ele dá a barrigada e me joga longe. Quando eu tô controlando o quadril dele, por mais que ele faça a barrigada, ó, eu ainda estico o meu tronco, eu tiro o peso do quadril dele. Aí ele cansa, né? Ele vai voltar o quadril, eu volto mais pesado. Ele vai de novo. Equilíbrio, se eu precisar de fazer até uma abertura dos braços aqui pra compensar o equilíbrio. Umas 3, 4 ele tá cansado, aí é a hora que a gente começa a trabalhar de novo. Mesmo ajuste, tá? Se quiserem fazer a pegada aqui, fica à vontade, tá? Cada um vai ter um ajuste pessoal aí, tá? Mas o que é importante é vocês terem uma base boa e deixar ele desconfortável. Tá? Então, ó, abracei a cabeça, puxei e comecei a colocar pressão. Tá? Quando eu subi o meu quadril com o meu joelho saiu, eu posso subir na esgrima. Deixo o ganchinho e vou crescer para a montada. Nesse momento é o momento de atenção. Eu posso montar direto? Posso, mas é arriscado. Eu posso segurar ele um pouquinho até ele fazer a barrigada? É o ideal. Aí ele vai dar a barrigada. Ó, troco para cá pesada. Depois, troco de novo para montada e subo. Controlando direto. Tá ok?